aí, eu digo, eu ficava... E aí, beleza, né? Mora onde? Mora aqui no meu calor, mas eu rodo aí tudo aí, botei Pois é. Qualquer coisa a gente vê aí. Isso aqui é a nossa realidade. Quem quiser chamar de modinha que chame, mano. Mas tá ligado que aqui, ó, só faz isso aqui quem gosta, ó, quem cuida, quem ama. A gente tá aqui porque a gente gosta, a gente não tá aqui por obrigação, tá ligado? Isso que é a diferença, você trabalhar fazendo o que você gosta e não porque você tem que fazer, porque você quer fazer, entendeu? Isso pode ter certeza que faz total diferença e a gente se dedica cada dia mais aí, ó.